que não é futebol. Está fora. Somente o amor, né, poderá edificar as minhas palavras. Sabes que te amo, Pai. A morte é a maior garantia de que estou preparado para te sentar sobre a terra. Te amo com a minha inteligência. Te amo com a minha emoção, meu Senhor. Pois onde está a mente, está a vida.